Nossas amigas que bebe e bebe muito pouco, mas fica muito mais bêbada do que a gente. Quando uma pessoa tá muito, muito bêbada, a gente fala que a pessoa tá Yasmin 5. Quando ela tá mais ou menos, é Yasmin 3, 3,5. Com essa coisa de se comportar e de achar que ela fica muito bêbada, resolveu parar de beber, mas pra mim não tem a menor graça, porque não tem graça quando eu saio com ela e ela fica tipo... Aí também ela não aproveita tanto, acho, como ela aproveitaria se ela tivesse bebido, mas vou respeitar essa decisão. Eu amo Margarita, eu fiquei bebendo Margarita, Margarita, Margarita. Aí teve uma hora que eu já devia estar no Yasmin 10. Eu preciso muito dormir.